A paz do Senhor Jesus a todos. Nós estamos iniciando mais um programa EBD na TV. Esse programa é um programa que passa aí, é transmitido pela TV Cidade Esperança, em Imperatriz, Maranhão. Eu estou hoje na cidade de Oak Bluffs, em Massachusetts, Estados Unidos. Estamos aqui pregando na Igreja Evangélica, Assembleia de Deus, Semear. Já estivemos anteontem pregando numa reunião de obreiros. Ontem estivemos num culto, já na festa, é uma festa de jovens. Aqui, festa de jovens não quer dizer que são apenas jovens entre 15 e 18 anos ou 20 anos, mas até os 30 anos, tudo é considerado então uma festa de jovens. E aqui é uma festa do conjunto pentecostal. Nós estamos aqui no 13º Congresso dos Jovens Voz Pentecostal da Igreja Evangélica em Oak Bluffs, que é Massachusetts, Estados Unidos, pertinho de Boston. E nós temos aqui como tema Jovens Buscando Santidade. Você pode assistir às nossas palestras pela internet através do Facebook. Você entra aí. Facebook da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, CMA, Martha's Vineyard, Massachusetts, Estados Unidos. Aqui o pastor presidente é o pastor Darcy Pérez. A igreja está na Avenida Pacífica 60, então na cidade de Oak Bluffs, Massachusetts. Vamos ver então a nossa lição desta semana. Nós estaremos aí estudando sobre perdão. Nós vamos apenas fazer um resumo, não temos aqui como editar os vídeos e nem um estúdio como nós temos em nossa casa, Imperatriz Maranhão. Vamos então à nossa lição. Neste trimestre, então, estamos estudando aí nas revistas da CPAD. Então, hoje estaremos estudando a lição de número 7, que tem como título Perdoamos porque somos perdoados. Nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Nós perdoamos porque primeiro fomos perdoados. Então, não é uma iniciativa nossa. Nós estamos correspondendo àquilo que Deus fez por nós. Então, se nós fomos perdoados, também devemos perdoar. E a palavra de Deus diz, na oração que Jesus ensinou aos apóstolos, ele diz bem claro: se vocês não perdoarem aqueles que ofenderam a vocês, também Deus não os perdoará. É bem simples isso, né? É condicional. Esse se aí é terrível. A Bíblia, quando fala se, olha lá: se perdoardes, sereis perdoados. Se confessardes, sereis salvos. Olha, esse sim é muito importante. Então vamos ver a nossa lição. Aí o texto áureo diz o seguinte: assim vos fará também meu Pai Celestial, se do coração não perdoardes cada um a seu irmão as suas ofensas. Mateus 18, 35. A verdade prática diz: assim como Deus nos perdoa graciosamente, precisamos perdoar aqueles que nos ofendem. Então, veja bem, nós recebemos o perdão devido à graça de Deus. O que é a graça de Deus? É Jesus morrendo por nós na cruz do Calvário e ressuscitando. Essa é a graça de Deus. Foi oferecido isso a nós, para nós sermos salvos. Basta o quê? Nos arrependermos dos nossos pecados e aceitar a Jesus como Senhor e Salvador. Esta é a graça de Deus. Não é por merecimento. Então, isto é oferecido gratuitamente por Deus, devido ao seu amor para conosco. Assim também, nós vamos fazer para com as pessoas. A pessoa não merece o perdão, mas nós perdoamos, porque nós também não merecíamos o perdão, mas fomos perdoados por Deus. Então, lembre-se disso.
A graça veio sobre nós e nós devemos usar então de graça para com as pessoas, oferecer esta mesma graça que nos foi oferecida. Nós amamos a Deus por quê? Porque fomos amados por Ele primeiro. Então sempre a iniciativa foi de Deus. Assim também o perdão. Perdão deve ser a nossa iniciativa de vida. Sempre perdoarmos as pessoas. Nós vemos aí nas leituras diárias, né? Falei, Mateus 18, 21 e 22, a quantidade de vezes que se deve perdoar uma pessoa. Então, não existe limite, né? Quantas vezes ela nos ofender, será quantas vezes nós vamos perdoar. Na terça-feira, tem aí Marcos 11, 25. Ao orar, lembrando que temos algo contra alguém, devemos perdoar. Então, a oração será atendida, porque nós perdoamos, também Deus nos perdoará. Na quarta-feira, temos aí Marcos 11, 26. Devemos perdoar, pois se não fizermos, também não seremos. Então, aquela condição. Se perdoamos, também Deus nos perdoa. Se não perdoamos, Deus também não nos perdoa. Então, na quinta-feira, temos aí Colossenses 3, 13, que diz: devemos suportar uns aos outros e perdoarmos-nos mutuamente. Então, é suportar. Mesmo que sejamos ofendidos, nós vamos suportar isso e nós vamos amar o nosso próximo, porque a palavra de Deus diz o quê? Nós devemos amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Então é fácil. Nós gostamos de ser perdoados? Então também nós devemos perdoar. Aquilo que nós gostamos que façam conosco, nós também vamos fazer com os outros. Na sexta-feira, temos aí 1 João 1,9. Se confessarmos os nossos pecados, ele é misericordioso e nos perdoará. Aí está novamente o se, né? Temos que confessar os nossos pecados e aí então Deus nos perdoa. Então nós vamos falar para Deus o que ele já sabe, mas temos que falar. Nós temos que confessar todos os dias. Temos que confessar os nossos pecados, temos que pedir perdão a Deus, porque todos os dias nós pecamos. Pecamos por palavras, né, por atos, por pensamentos, por intenções. Então temos que pedir perdão. No sábado nós temos aí Isaías 55, 7. O maior prazer de Deus é que o pecador se arrependa e converta-se. Olha a alegria de Deus, esse prazer de Deus. É sempre que um pecador peça perdão, se arrependa do seu pecado. E ele vai ver então que o seu pecado foi levado por Jesus. Quando ele aceita isso, então ele vai receber o perdão de Deus e vai se sentir aliviado dessa carga pesada que ele carrega sobre ele. Vinde a mim, todos que estais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. E encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então devemos deixar essa carga que está sobre nós, né? Mágoa, o rancor, o ódio, né? Então nós devemos pegar isso e lançar sobre Jesus. Ele levou na cruz do Calvário tudo isso. Então a Bíblia diz, lançando sobre ele todas as nossas ansiedades. Então nós vamos lançar sobre ele essa carga, que muitas vezes as pessoas carregam essa carga a vida inteira. Não se sentem felizes, não conseguem ser felizes, porque estão odiando alguém, guardando o rancor de alguém, guardando a mágoa, né? E isso acaba espalhando para pessoas que estão à sua volta. Então devemos sempre perdoar imediatamente quando nos ofenderem. Então hoje nós vamos falar sobre a parábola do credor incompassivo. Vamos ver a leitura bíblica em classe, que está em Mateus 18, 21 a 35, que diz: Então Pedro, aproximando-se dele, disse: Senhor, até quantas vezes pecará meu irmão contra mim e eu lhe perdoarei? Até sete? Jesus lhe disse: Não te digo que até sete, mas até 70 vezes 7. Por isso, o reino dos céus pode comparar-se a um certo rei que quis fazer contas com seus servos.
E começando a fazer contas, foi-lhe apresentado um que lhe devia 10.000 talentos. E não tendo ele com que pagar, o seu senhor mandou que ele e sua mulher e seus filhos fossem vendidos com tudo quanto tinha, para que a dívida se lhe pagasse. Então aquele servo, prostrando-se, o reverenciava, dizendo: Senhor, seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Então o senhor daquele servo, movido de íntima compaixão, soltou-o e perdoou-lhe a dívida. Saindo, porém, aquele servo, encontrou um dos seus conservos que lhe devia 100 dinheiros, e lançando mão dele, sufocava-o, dizendo: Paga-me o que me deves. Então seu companheiro, prostrando-se aos seus pés, rogava-lhe, dizendo: Seja generoso para comigo e tudo te pagarei. Ele, porém, não quis, antes foi encerrá-lo na prisão até que pagasse a dívida. Vendo, pois, os seus conservos o que acontecia, contristaram-se muito e foram declarar ao seu senhor tudo o que se passara. Então, seu senhor, chamando-o à sua presença, disse-lhe: Servo malvado, perdoei-te toda aquela dívida porque me suplicaste. Não devias tu, igualmente, ter compaixão do teu companheiro, como eu também tive misericórdia de ti? Indignado, seu senhor o entregou aos atormentadores até que pagasse tudo o que devia. Assim vos fará também meu Pai Celestial, se do coração não perdoardes cada um a seu irmão as suas ofensas.